A começa agora. Eu tô junto com o Esporte da Sorte nessa para revolucionar tudo que você entendia sobre a apostas esportivas. É a tradição e a credibilidade sempre. Agora, em uma nova era. Um novo conceito, um novo... Desafio. Piscou, pagou. Seu saque de piscar de hora. Fala galera, beleza com vocês? É com imensa satisfação em falar com você do estudo do Esporte. Mas antes de qualquer coisa, eu já peço a sua gentileza para compartilhar nossas lives, deixar o seu like no canal Moto Esporte Show, se inscrever se não é inscrito e se já é inscrito, compartilha, deixa o like. Vamos embora para mais uma live do Mesa Achibata Torcedor falando aqui de muita coisa hoje a notícia não é muito boa fazia tempo que a gente não via um clima tão, tão pesado como aconteceu hoje galera como aconteceu hoje isso mesmo mas aí eu quero dizer a vocês o seguinte deixa o like mesmo compartilhe nossas lives e vamos embora para mais um programa aqui com debate na sua noite de Quinta-feira, dia. Quarta-feira, dia 28 do 12. Prestes a mudar o ano. Deixa eu chamar aqui o nosso comentarista e apresentador e produtor. E casse tudo. Ele casse tudo. Pode falar agora, Will? Posso? Dê um ok aí? Pode falar agora? Pode, pronto. Meu amigo, boa noite. Você estava engasgado, foi. Me diga logo aí. Tava não, mano. Tava não, mano. Eu tava, não, eu tava conversando com mamãe que tá aqui no quarto. Mande um abraço para sua senhora, gente boa, de, mas da melhor qualidade. Tá ao vivo, tá ao vivo, tá ao vivo, tá, ao vivo, tá, ao vivo, véio, tá ao vivo, Mas pode mandar, pode mandar, manda ela manda, mandar manda assim um ok, assim pronto. Um abraço para ti, pronto, vamos embora. E cadê o coronel? Seu Edivaldo chega, chega daqui a pouco. Ele provavelmente tá deve assim. estar no, no local que desafia a lei da física. Qual é o local esse? A lei da física não fala que dois corpos não podem ocupar o mesmo espaço. O Pelop do João bezerra, desafia essa lei da física. <laughs> vamos embora, mas vamos embora. Will, o a... primeiro assunto hoje a gente vai falar assim. Eu tô tentando entrar em contato com alguns dirigentes da base, tá entendendo? Estou tentando entrar uhum. em contato, porque a informação que eu recebi hoje é quente, entendeu? É... Mas antes de qualquer coisa, eu já peço que você aí. Deixa o like, galera. Assim, a live já vai começar, já tá começando, entendeu? Mas assim, o que eu tenho para falar é triste, Will. Muitos profissionais aí já estão se encerrando. Esporte encerra o Sub-14, meu amigo. Nas redes sociais a gente já vê é, pessoas que trabalhavam nessa categoria despedindo. se despedindo, despedindo, se despedindo, perguntando em outro local. Alguns atletas vão ser. É, vão subir. Outros vão ser dispensados. Como é que a gente vê um clima desse, hein, Will? Me diga aí. Lembrando que o Sub-14 não tem aquele vínculo, né, Will Thiago? Não tem um é... vínculo de permanência. Ele não pode assinar um Isso. contrato profissional. Isso. Entendeu? Isso. Aí eu Existe. queria bater um papo contigo, amigo. Pessoal, mano, bora conversar aqui, que hoje, hoje não tem tanto assunto. Então a gente vai poder dialogar um pouco mais uma pegada um pouco mais leve hoje. Um bate-papo aqui, junto ao torcedor a gente pode conversar sobre, é, está um clima tenso, um clima pesado na Ilha do Retiro, no setor de base, buscando as informações e apurando sobre, é, você recebeu a informação e apurou, e saiu, e soltou em primeira mão até, é, sobre as possíveis saídas de joias da base do Esporte Recife. Isso foi ontem, isso cara... foi ontem. Ontem. Por conta de uma um questão... jogador. É, Fala. e eu já vou, e eu já vou dizer aqui a você, um jogador não fica. Um jogador já não fica, né? Já não fica. E entendeu? tudo a informação tudo, é aqui... isso, tudo isso por conta de questão financeira. É. Questão financeira, questão de <coughs> que o, o o esporte só pode pagar X e o atleta quer receber X mais Y. Aí já tá uma situação complicada. Daí hoje ocorreu o estopim. Tá hoje foi o, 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 o fio da navalha para ocorrer o corte. Por quê? Porque eu acho que encerrar uma categoria num clube é algo complicado. Deixa eu espirrar aqui. Você pode Perdão. tomar é, pau do índio. tomo toma, toma um pau do índiozinho que é bom. Lá ah, ele, eu vou tomar meu, meu antialérgico ali daqui a pouco. vai é, fala. Vou tomar meu antialérgico ali, por sinal. É quando começa esse clima assim louco de chove. Para. Chove, para. Aí meu nariz não aguenta. Por senão já peço desculpas aqui. Mas voltando. Ocorreu essa questão financeira ontem e hoje o esporte encerra uma categoria no clube. Eu não sei qual é o posicionamento do clube e queria ouvir muito o João, coordenador de base do esporte. Porque e daí... por sinal, e por sinal, e por sinal, é, faz um trabalho belíssimo, tá certo? Não, faz um não podemos belíssimo. negar, não podemos negar. É, eu acho, não tenho certeza, mas acho que a climatização da base tem o dedo dele. Com certeza. E pelo que eu pude apurar. O João foi um dos principais que, que luta por isso. E o João fala muito que não pode é, apenas ter no clube um certificado de clube formador. E não entendo o meu apenas como uma questão de é, tirar o prestígio é, deste título, porque é super importante ter um título de clube formador num, num clube de futebol. Isso é um fato. Ponto. Porém, entretanto, todavia. É, o João Prez e eu também acho essencial. Os jogadores aqui precisam ter uma, est uma estrutura tá, para trabalhar. Porque no Palmeiras, você acha que o Andy que não saiu antes do Palmeiras, por quê? O Palmeiras fomenta no quesito de estrutura e também paga um belo salário para ele. Isso é um fato. E conseguir um retorno do, é, com o garoto excepcional para o Real Madrid. Só que a gente também não pode comparar, monte. Eu tô, também não estou querendo defender o esporte aqui, mas são estruturas totalmente diferentes são quesito financeiro totalmente diferente. O que, o que aqui muda muito, tá? O quesito de, de mudança, a realidade financeira é muito diferente. Então, eu acredito que o esporte poderia ter feito um esforcinho a mais para manter esses jogadores. Meu amigo, vá tomar, vá tomar seu remédio. Vá tomar seu remédio. Vá tomar. Vou, eu desligo é a guerra. Vou, vou tomar meu antialérgico e volto. Vai-se embora. Enquanto isso, pessoal, enquanto o Will, o Will se recupera da, da alergia dele, eu quero fazer aqui um depoimento. E eu digo a você um depoimento porque o cara que é hoje do esporte, e no, no, no quesito de amar o clube, de amar o clube mesmo. E a gente não consegue, com todo respeito, assim, a gente hoje não consegue competir com o Atlético Paranaense. A gente não consegue competir com São Paulo, com o Palmeiras, a gente não consegue competir com Fortaleza. Nós não conseguimos. Nós poderemos até voltar a competir com esse pessoal, mas hoje a gente não pode. Hoje nós somos, eu vou dar até um exemplo muito grande aquelas sedazinhas de papel que está em presente, seda pronto, a gente é uma seda se bater água, fura alguns outros clubes são uma folha de papel ofício, se bater água consegue manter um pouquinho, depois fura outros não né? outros clubes já conseguem se manter mais fortes o caso do Flamengo, o caso do Palmeiras o caso do São Paulo e o caso do Red Bull e por aí vai, entendeu? E aí eu digo, torcedor, que hoje nós somos uma peça muito muito frágil, ainda muito frágil. Essa é a palavra, muito frágil. Agora, eu não concordo, não concordo, segura aí o eu, não concordo, vai ser recuperado, não concordo com dizer que Fulano de Tal, esse aqui é um Fulano de Tal, tá? Um exemplo. Esse Fulano de Tal não pode ganhar mais do que esse. Isso aí eu não concordo. Não concordo. Então quer dizer que Hendrick, do Palmeiras, ganha a mesma coisa de um lateral, de um volante, de um cara da posição dele? Entendeu? Eu acho que não, né? Eu acho que não tenho certeza disso que não ganha que não ganha e aí é onde eu quero chegar na posição se o jogador é diferente se o jogador é diferenciado merece o esforço merece o esforço eu acho que merece o esforço o que não pode é contratar fulano de tal que está contratado e não mostrar um futebol é gastar mais de um milhão por mês, por ano, com Búfalo. É gastar um dinheiro em vão. Que Augusto Carreiras fique, que Augusto Carreiras saia, que Jorge Andrade fique, que Jorge Andrade saia, que João Marcelo fique, que João Marcelo saia. Eu não quero saber. Eu quero saber é da atitude do presidente em dizer que hoje. Encerrar uma categoria de base é uma situação que a gente pode dizer que se, se as contas estão em dias, se encerrou por quê? Por que se encerrou? Ah, monte, encerramos, as contas, encerramos o sub-14? Porque nós não temos garantia de profissional. Beleza, entendo. Respeito. Aceito. Precisa vir. Na imprensa ou tradicional ou na mídia alternativa ou em outros lugares, ou soltar um pé no perfil, eu digo que precisa mostrar que precisa dizer por que se encerrou. Por que se encerrou? Porque eu escutei da boca do presidente dizendo que hoje o esporte não dependeria de cota de televisão. Fiz a transmissão numa live. Fiz a transmissão numa live disso. Entendeu? E aí, eu quero saber qual a atitude que o clube está tomando referente a isso. Antes de qualquer coisa, eu peço que você, torcedor, as 36 pessoas que estão aqui na live, compartilhe, dê o like. Mas dê o like mesmo aí, por favor. Entendeu? Dê o like. E o Will já está recu tá recuperado. Eu vou chamar ele aqui agora. Bora, Will! Conclui o teu assunto. Tomei meu meu, meu anteléstico aqui, já estou sentindo até melhor. Dá um viu... instantâneo. É, praticamente é, é tipo remédio de cabeça eu acho que remédio de cabeça é psicológico eu acho muito isso hum. tipo você tá com dor de cabeça, você toma aí mas acho que o psicológico faz que passe mas vamos voltar pro assunto aqui deixa minha loucura minha loucura para lá é... monte vê só pensa comigo é... rapaz que sim o esporte tem a categoria sub-14, tá? E tem um pensamento muito conservador. Pelo que eu pude apurar e também pelo que a gente ficou sabendo aqui no canal Esporte Show, há uma política do clube de pagar um valor X para os atletas, sem mudança. Eu acho que o esporte precisa parar com esse pensamento conservador. Quer que eu lhe dê um exemplo? Aos 9 anos, ou é, aos 11 anos, tem um jogador no Santos que já é patrocinado pela Nike. E ele recebe pelo Santos, salvo engano. Mas enfim, para ele continuar lá no Santos, provavelmente a diretoria deve estar dando algo, alguma coisa à família. Que o garoto é tratado como um, como um um gênio realmente da bola, um pequeno gênio. E certamente o quesito de estrutura e quesito financeiro colabora demais para que essas peças super importantes continuem no clube. Isso é um fato. Mas é, o esporte eu acho que não pode fazer loucura financeira. Mas se esforçar um pouco mais para. Plant... É o que eu falo da lei da semeadura. Quem fala muito bem isso é Rick Chester, Por sinal, leia um livro, o livro dele que é muito interessante. Pega a visão. É, ele fala sobre a lei da semeadura e é um negócio muito importante. O esporte pagando valor a mais é, para esses jogadores ficarem no clube seria o plantar hoje para colher amanhã. Seja no profissional ou seja com a venda futura porque perder hoje por, por conta de sei lá tipo como jogadores no esporte e alguns e pelo que a gente sabe não tem não é um salário astronômico é uma ajuda de custo vamos dizer assim tá é um, um salário não astronômico mais algo que poderia ser pago para facilitar a vida do atleta para que não seduza outros clubes ou na verdade para que não induza eu errei o termo outros clubes a chegarem aqui e fazer uma proposta por um valor x um valor que o garoto vai ficar fora da, de série por que que eu dei um exemplo aqui é, vou dar um exemplo vou dar um exemplo é, que aconteceu com um amigo meu um amigo meu trabalhava numa empresa ganhava x na verdade não, é, não ganhava essas coisas toda lá não ganhava não ganhava e é, chegou um, um chefe e fez um, um, uma proposta para ele ganhar X em outro lugar. Ele vai ficar em qual lugar? Ele vai sair onde ele não ganhava nada para ir para um lugar onde ele ganha X. Isso é um fato. Isso ocorre com é, a maioria das pessoas, principalmente se a pessoa estiver passando por uma questão financeira aí, é difícil. E todo mundo quer estar tá num, num lugar ganhando mais, quer estar tá ganhando alguma coisa, enfim. Quer ocorrer essa situação. Então, por isso que seduz os atletas, e os atletas pensam não só no quesito é, financeiro, também, mas pelo que eu pude apurar, um dos clubes, e Monte até postou sobre, é, um dos clubes que seduz os atletas é o Atlético Paranaense. E o Atlético Paranaense tem uma bela estrutura de base. E alguns atletas do, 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 do Atlético Paranaense saem para a Europa e tal com certa facilidade. Então o garoto também pensa nisso. Além do quesito financeiro. E a vitrine que o Atlético Paranaense proporciona. Certo? Então é pensar num quesito, de, num quesito em diversas coisas aqui que cercam tudo isso. É o esporte melhorar cada vez mais sua estrutura. Pensar... Na base realmente, como um alicerce do clube, e também promover é, e parar para esse pensamento, que aqui, ao meu ver é conservador, que atletas da base não podem receber um pouquinho a mais. Não é nada astronômico fora do comum, estou mandando atleta da base aqui receber 100 mil reais, não. É Se você chegar para um pai de família, que não tem muita noção, às vezes, de muito dinheiro, e ele tem um filho promissor, se ele ganha X e um clube, diz aí, ó, teu filho vai receber aqui 50 mil, 30 mil, 20 mil. Ele vai escolher o clube que tá pagando mais, cara. Ele quer o bem do filho dele. Tá? Ele quer, o... Ele quer que o filho dele seja visto. É isso. Perfeitamente. Meu amigo Will agora foi sucinto no comentário. Gostei, Will. Você é um cara muito bem das palavras elaboradas. É com imensa satisfação em ter você aqui no canal, viu? E o final do mês está chegando. Se Deus quiser. Aqui não é só de visibilidade, não. Aqui também tem o, o Cascalho, o Farmery. Não é isso? Já comprou a beca do final do ano? Já comprou a beca do final do ano? Ou tá esperando o, o saldo? Naquele, naquele dia, por sinal, monte Monte, além, ah, sim. De, isso, além sim. de chefe, amigo, ainda é um, um, um motorista Uber. particular. Uber. Uber. Tu é meu, eu, porra. E, e eu sou cheio tu... de regalia, viu? Eu disse, a gente vai se encontrar na cidade. Não, Will, pra você não andar muito, eu vou lhe pegar no Tacarão. Eu disse: Isso é um cara da porra, te amo, mano. E não é da boca pra fora, não. Eu gosto da porra. Mas tu é meu, porra. Tu é meu mesmo, tu é meu mesmo. Tu é um cara do caralho, assim. A gente fez, a gente fez uma. A gente tá com uma visualização baixa, mas a gente, é, a gente é amigo mesmo, a gente se descobriu mesmo assim. Eu tô escuro pra caralho, doido. Eu não tô, Will. Eu acho que é o ring light descarregando. Descarregando não é o LEDzinho. Ficar com um tempo, ficar. aí, vi, pai. Mas não tá muito, Oxi. não. Tá muito, tão, né? Mas vamos embora. É, é isso que eu tô falando, assim. A gente é parceiro um do outro. Beleza? Vamos aqui para um outro assunto. Ilha no padrão do Allianz Parque. E aí, meu amigo William Thiago, underline 12. Me diga por que é isso? O esporte agora dispensa o 14, mas tem dinheiro para arrumar uma ilha do padrão Alliance parque. É, segundo o presidente Yuri Romão ele fez essa declaração aqui que o retrofit da ilha está adiantado. Há uma pendência de questão documenta documental aí para a prefeitura do Recife, para a prefeitura do Recife assinar. E quando a prefeitura do Recife assinar esse quesito aí, é, o retrofit da ilha começará. É, pelo menos até meados de 2000, da próxima temporada, o retrofit da ilha é, terá o seu pontapé inicial. E, é, como ele comentou aqui, também falou no, no podcast Embolada, visitou o Allianz Park tem o Allianz Park como exemplo. Para sinal, a construtora que tem a concessão do Allianz Park que tem esse quesito aí de concessão, que ele acha o melhor para o retrofit da ilha do Retiro. É a W Torre, salvo engano. Então, com isso, é, essa empresa, que a W Torre também está envolvido, há algumas construtoras. E ele disse aqui no canal que já está mais ou menos apalavrado, só que há um termo de confidencialidade com essa empresa. Há uma empresa, primeiro, que tem um capital para fazer um investimento. Segundo, há uma empresa que tem um capital, metade do capital precisa de um investimento, no caso, um banco alguma coisa do tipo e há uma empresa é, que tem aí o fundo de investimento, tá? Então no caso é, e essa empresa também pode ser a XP, é a XP que tem esse quesito aí de uma construtora que também que investir no clube e o William Romão declarou também que é, esse, essa reforma da ilha é para fomentar ainda mais o quesito de público, porque o esporte precisa de receita Hoje o esporte pode apenas ter uma capacidade de 19 mil pessoas, 18 mil pessoas no estádio. Isso não é rentável para um clube que tem 300 milhões de multa. Campeão brasileiro, como ele falou que isso também ajuda, né? O retrofit, é. O, é, o, time que é, o time que é campeão brasileiro, ele ajuda e tudo mais. E já citando aqui monte: gigante do futebol brasileiro, como o Grêmio Internacional, é, fizeram uma arena no local. E aqui na Ilha do Retiro, o discurso quando foi à arena. É que as escadas da Ilha do Retiro contam histórias e tal. Eu tenho certeza que o torcedor do Grêmio não tem saudade do Olímpico, o torcedor do Atlético Paranaense não tem saudade daquele estádio que não era o estádio, era a meia banda. Lembra que era só um. Porque tinha um, um, um cara que era dono de um, de um, de um apartamento de um, de um imóvel, ele não queria vender o imóvel, por isso que o Atleta Paranaense não poderia construir outra parte da arquibancada. Não, não. É porque a escola, a escola que é, fazia o oitão do isso. Isso, a escola, escola. do então, o cara era coritibano, entendeu? O cara era coritibano. E aí ele era, co era coxa. E não queria vender, tal. Aí ele foi lá e derrubou tudo. E fez. Isso. Puxou mais para cá. Agora. E ficou melhor. E a única arena climatizada, só que nem precisava. Lá faz um frio arretado. E é... Yuri falou que vai visitar. É o estádio do Atlético Mineiro e também o estádio do, do Internacional ter um, mas eu acho que o esporte é uma mini arena né? capacidade para capacidade 28, 29 é isso e, mesmo isso. Olha, Felipe Alessandro, oxe ele é cheio de defeitos de fabricação devolve ele e pede troca não, não, Puxa, deixa ele aqui pai. por sinal, por sinal Monte eu, eu nasci prematuro e passei de morrer algumas vezes eu tô ligado, eu tô ligado. Tu só tem. Eu te contei essa Eu te contasse. Né? Eu ia falar um negócio, Will. De que? De que? Lá ele. Eu ia Lá falar ele. aquele negócio da operação. Ah, é verdade. Aí não pode não. Aí não pode não. É, não, é, não. É, não. Aí, ó. É Black tá dizendo, é recal no Will. é o Will. Lá ele. É. Nada a ver. Olha o aqui, ó. Nogueira, calma, Nogueira. Calma, Nogueira. Nogueira é foda, Nogueira quer me foder, meu filho. O esporte acaba com absolutamente tudo. Mas Carreiras ainda continua. Aí tu quer me foder, carreira Aí tu quer me foder, Nogueira. Aí tu quer me foder, pai. Pode, Nogueira, pode não. Bruno Rapaz, Felipe. Monte, oh, diz. Eu acho que a continuidade do Augusto Carreiras já era óbvia. É essencial, é, é, óbvio, é essencial, pô. É essencial, é essencial desculpa, não. Por, não. Sabe por que eu digo essencial? Sabe por que eu digo, é essencial? Por que eu digo é essencial? Porque, um exemplo. Eu não vou botar aqui jamais uma pessoa que eu não tenha confiança, eu, no meu canal. Não, óbvio, óbvio. Uma pessoa. Você, primeiro você tem que acreditar na pessoa, né? Lógico, a lógico. Pessoa... Lealdade, lealdade é até demais, aí eu acho que não vale a pena. Por exemplo, o ano passado. O ano passado é, é tipo o de... ano passado, o ano passado foi lealdade, certo? e como carreiras assim como o Yuri não botou a chapa dele certo ele preferiu trazer gente que traz com ele aí foi um de, um desses é o próprio carreiras agora, agora o Yuri torcedor do A ao Z é tudo Yuri é tudo Yuri, porque muitos da esporte na raça não tá mais quer dizer, eu acho que poucos só Júlio Neto, que tá com ele desde o começo, que tá fazendo um trabalho brilhantíssimo. Júlio Neto é quem trouxe a, o Sal e Brasa, trouxe a outras empresas aí do, do tênis, aí que falta aquele Arena Tênis, entendeu? Trouxe muita coisa e a gente não vai falar o nome da concorrente, né? Que só aqui, só é exporta, só nosso amor. Beleza? Aí a gente vai falar o nome da portas nosso amor. Melhor cotação, paga até um milhão, PIX garantido na hora. Eu tava no Sinal Joguei o, o pênaltizinho, tu, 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 tu bati e recebi 60 conto em menos de dois minutos. Entendeu? Mas vamos embora. E aí eu digo o seguinte: eu acho que se a. Tá, tá mutado. Não, Fala. só para responder aqui o comentário que foi para a tela. Hoje a uhum. gente não mandou ninguém para lá porque monte teve um compromisso com a esposa dele também ontem à noite e a gente não ia conseguir pegar os equipamentos. E eu também é, tive uma ocupação hoje pela manhã. É, para quem não sabe, fora aqui em Monte, jornalista para ganhar um dinheiro. Não precisa falar a secretaria. Não, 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 não. Jornalista para ganhar um dinheirinho, Tem tenho que trabalhar em outros lugares e eu tenho outras virações também. tá Isso Então, é, hoje eu tenho compromisso, mas também por conta desse quesito aí. Mas na próxima, na próxima, eu vou conversar anteriormente até com a minha chefe e vou pra, falar com o Monte para gente bater na, na, aquele bate-ponto lá, Gil do Lanche, por sinal, patrocina a gente. Pra gente encontrar e pegar os equipamentos e ter alguém lá. Porque é sempre importante. E a gente tem um feeling. E lembrando que, que nossa pergunta da última vez saiu em dois lugares, tá me engano? foi na Rádio Clube e teve outro lugar também que o pai comentou. Eu não tô lembrado agora. Isso também Depois já dá eu... visibilidade. Dá visibilidade, isso mesmo, isso mesmo gente. Assim, e a gente tá aqui, tá entendendo? E a gente tá aqui, ó. Cadê? É... Cadê mais? Usem. Cadê? Tá amarrado. Vamos. Lá ele. Lá ele, tá amarrado. use camisinha, tá amarrado. que é isso? Aqui ó, Black falando o maior exemplo é o Neymar. Saiu do Barcelona para receber muito, mas no PSG, graças ao pai dele, aí ó. Olha aí, ó. Eu boa noite a todos aqui porque Neymar depois primeiro jogo depois da Copa do Mundo foi expulso por simulação, Sim. e um, uma expulsão infantil, né? Querendo ficar é. em casa, né? Querendo vir para Maracaí, porque André tá aqui Medina tá aqui também. É, Matheus Souto, membro do canal. Boa noite a todos, estamos ah, Matheus Eu esqueci de colocar isso na pauta, bicho. Mas já que tu entrou no assunto, é, eu hum. vi um comentário no Twitter e no Facebook. e, e Foi de. Ah, lembrei, caramba. A pessoa Ele falou: mata, é, mata ou morre. André Balada ou Kaique? Para tu escolher. E aí? Eu escolheria. Eu escolheria Kaique. Rapaz, Eu escolheria Kaique Eu André escolheria... Balada é paneleiro safado. André Balada é paneleiro. Quero Vamos nome. esquecer o quesito paneleiro? Futebol, futebol, futebol. Uh, Kaique, pela Você é sério, Monte? Kaique, tô falando sério, macho. Sem... Não é demagogia, babando, Yuri. Não sem é resenha, Kaique, tem resenha. Tem resenha, Kaique. Deixa Kaique, pai. Deixa Kaique, Kaique. Esse ano vai ter o nome gritado na torcida. E você fala pela boca de um anjo. que é os paz. Do... Tá eu poderando. não sou macumbeiro, não, feito Luciano não, mas eu tenho um poder, viu? Eu tenho um poder. Você vai ver. Entendeu? Tô falando sério, entendeu? Tal, há algumas viúvas do André no, no Twitter. Ah, é direto, é direto, é direto, é direto, é direto. É direto. A quantidade de pessoas que comentou no meu no Twitter lá. Quando eu fiz a publicação, até te marquei. E então, tu até. É, até comentar lá no Instagram e tal. Mas veio uma galera, uma galera perguntar no DM do Instagram. Ele volta, ele volta. Veio, veio, veio. Vem uns 12. Tri... Veio uns 12. Vem uns, uns 12. É ele voltando, né, Então Ele sai, toma, para, pai. Eu, eu tive que fazer um Twitter. Eu, eu vou, vou, vou mandar um abraço pra minha social, social media, Thaís e Vitória, que por a minha na moral, ficou massa de hoje, hoje, viu? Ficou Ei, massa. Eu, eu ri, eu ri, eu ri. Eu ri Ficou pra caramba. Pra quem Raya não tava... viu, meu. para quem não viu o Instagram ainda do canal Mundo Sport Show, dá uma sacada lá. Vai ter que ter seu também, viu? Vai, vai ter que vai ter, ter, ter seu também. Vai ter que ter seu também. Vai ter que ter Ó, Aí eu tava até aqui em casa, a gente tava aqui fazendo almoço e tal. A gente não, né? Não vou mentir ela que faz o almoço. Aí eu mostrei, velho. A gente, na moral, a gente riu muito. Eu ri, eu ri. Porque O do olho, é... o do olho, ou o de agora? O de agora, o de agora, eu ri o negócio do posturado, eu ri muito. Porque tem ouvido na Ilha do Retiro assim, abaixando e gritando, é muito engraçado. Esse ali foi um o empate, ali foi o empate de Juba. Esse ano a gente não, vai assistir muito jogo junto, né? A moto, como torcedor, obviamente, e, e eu lá, né? Eu, uhum. eu, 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 vou, eu vou rir muito ver esse rapaz aqui do meu lado assistindo Sigam lá o Instagram, tá tendo vídeos assim, memes rapidinhos, muito bons. Comenta. Monta, tem vida, muita novidade vida, por, aí vida, por aí também. Tem muita <laughs> novidade mesmo, é muita novidade mesmo. E se Deus quiser, muito mais novidade mesmo, assim, no canal no Spot Show, tá certo? Vamos embora, vamos embora. Lembrando, pessoal, que a gente tem um Pixinho aqui. Se você não é membro do canal, não pode ser membro tal, mas tem como ajudar a gente aqui, ó. Você tem um pix monte -chibata, arroba gmail.com gmail Você está financiando e ajudando ao nosso canal ir para as viagens, e para algum lugar. Financiando, porque assim, toda ajuda é bem-vinda, beleza? Aí, ó. gmail.com E aí, o que é que a gente pode fazer, Will? Vê só, depositando 10 reais, a gente pode criar um grupo no WhatsApp. O que é que tu me diz? Massa e a gente pode tirar dúvida lá para todo mundo a gente. boa, conversar. É boa eu gostei, gostei. Vou começar de... com o conversa sobre isso aí. O pessoal. Ele é muito... não vai, ele não vai, ele não vai virar assim um exemplo. Ele não vai receber as informações que os membros recebem, né? Os áudios, é. as entrevistas. Mas a resenha pode acontecer. e Se você fizer um pixzinho, bota aí, ó. Fala comigo no direct, dez reais A partir de 10 reais já ajuda no no coisa. Já ajuda Caso... no coisa e vai para criar um grupo. Caso o Monte não responda, aí perdão, que hoje eu tô mal, tô mal. Caso um Monte não responda lá no DM, porque o Monte tem as ocupações dele, fala comigo, tá? É, Pronto, fala, comigo sim. DM, que... fala com o Duil aí, fala com o Duil. Manda um abraço pro Luna, hoje bateu 32 mil. Meu patrão, eu tô precisando da sua ajuda, eu tô precisando de 50 pessoas para fazer 17 mil. É, ajude, 50 não, tá? menos de 50, menos de 50. É, é 100... menos de 48. 48, 48 ajuda, pessoas bateu 17 mil, viu? Isso me ajuda, Luna. Me ajuda. Luna, se tu te, se puder emprestar aí alguns teus, só um pouquinho, pra gente bater gente. É, é, pegar assim, me empresta 100 aí teu, tá ligado? Que já bate 17 mil. Me ajuda, Luna. Tamo junto. E Luna tá na elegância do caralho. É que topete do caralho, menina. né? Aí, ó. Me inscrevi aqui, aí, ó. <laughs> Opa! Tamo junto, safado. Ainda me chama de safado. É foda, né, meu irmão? É foda, né? Opa. Opa, será que chegou um Pix? Foi? Chegou o Pix? Deixa eu ver chegou. aqui, viu? Vou ver agora, né, pai? Me inscrevi aqui e quero ver agora aqui, ó. Chegou não, chegou não. Alarme falso. Alarme Mas falso. Mas só para o torcedor entender: ano que hum. vem, a gente tem um projeto aqui de cobrir a maioria dos jogos do esporte que a gente conseguir, em loco. Tanto Isso. ele quanto esse Isso. que vos fala aqui. Isso. E a gente tem esse projeto de, em alguns momentos, ir à dupla. No caso, eu e Monte. Ou um ou outro. E viajar, enfim. me pensem, o esporte terá jogo no Ceará, na Bahia. Saruaru. Salgueiro. Pesqueira também. Enfim, diversos lugares. E vocês sabem, né? A partir do dia 1 também a gaso... o imposto da gasolina retorna aí. Parece. Então, é, ajudem. Ajudem aqui. Ou se você tiver um carro a gás e quiser emprestar a gente... Porque eu não vou nunca querer <laughs> desejar o mal do meu amigo e querer colocar um gás no carro dele, porque isso ferra o carro. porção são das amigas Will, Will tem muita coisa para falar, meu filho. Se você não tem mulher... não você para vocês entenderem... eu também tenho que buscar a minha na academia depois do da, do, do show, do daqui da live. Uh -huh. Mas só para vocês entenderem, é para vocês patrocinar a gente aqui pra gente trazer informação para vocês, não é pra gente utilizar o dinheiro para qualquer coisa não. Então, é. Manda aí qualquer coisa no Pix. O Pix, é isso aí, montibata.gmaio.com, viu? Pode doar um centavo, dois centavos, dez centavos, vinte centavos, um real, dez, eu, real. A de dez reais. Que pode. A partir de dez reais, a partir de reais, você já está no grupo do WhatsApp. O valor aqui a gente tem R$110,90. Está na conta, beleza? Vamos que, embora. Eu sei que mas tente doar a partir de 10. Não vou mentir, não. Viu? Se você quiser. Pronto. Aqui, ó. Aí ó, Monte, paga o Panetone de David de Silva. Vou pagar de demais. Ele tá me devendo esse bandido. Não foi para minha compra, nem ele, nem Nogueira. Não foi para minha compra. Júlio é Matheus Souto foi para compra Ferreiros Entendeu? E por o um ó, Marlon também aqui. O Marlon não foi porque é família. Tava doente. Marlon, boa noite, boa noite, meu amigo. Boa noite, você é chibata. Olha aqui ó, você tá invertendo a ordem das coisas, Monte. VP de futebol tem que ser profissional e pago. Mas aí não tem o Jorge Andrade, Will? Ele, ele não é VP? Também. Não, ele é, ele é executivo, né? Vai, ter agora, vai uhum. ter agora o cargo de. Como é, rapaz? Coordenador. Coordenador de futebol. Coordenador de isso. futebol. Isso, isso mesmo. Será isso mesmo. um cargo pago. Será um cargo pago, isso mesmo. Será um cargo pago, isso será um cargo pago isso mesmo entendeu e aí vai acontecer as coisas tá bom agora eu o do cortar... futebol é para gerir o clube não é para fazer contratações nem nada do tipo olha aí ó essa centralização toda na figura do presidente do esporte é a saída isso é bom e aí Will Carlos José tá perguntando essa, essa centralização caso... essas caso... contratações essas Dispensas do sub-14... O que, é que o que é que tu vê, amigo? Muita Will. coisa... Muita coisa que acontece no esporte... É, tem refletido em cima do ídolo romão... Tanto coisas boas quanto coisas ruins... Não só de acertos... Sobrevive o homem... Também existem erros... E... Algum, algumas coisas para ele... Podem ser consideradas como acertos... E para mim, erros... Eu acho que em algum momento... É, isso pode funcionar como algo ruim para o Yuri. Você acha? Eu acho que ela demais às vezes atrapalha. Hum, entendi. Por isso que esse quesito de é, dividir responsabilidades com Augusto Carreiras, próxima à presidência. A chegada de um coordenador de futebol auxiliará demais o Yuri Romão. Então é por essas e outras que eu acho que a continuidade do, do Augusto, ou caso chegasse outro profissional para ajudar o Yuri na presidência, seria interessante. Porque assim como é. o Yuri falou, o Augusto sairá do quesito de futebol de Solofote e estará ajudando ele na presidência. Então, vamos aguardar. Né? Isso mesmo, perfeitamente, meu amigo. Isso aí é o que é interessantíssimo para fazer, né? Vamos lá. Cadê a valorização da base? Thaís, eu estou esperando a resposta do esporte referente a essa... Não, esse encerramento da do Sub-14, certo? Pelo que eu sei, pelo conhecimento pouco que eu tenho... O sub-14 não pode assinar contrato de profissional. Não pode assinar contrato de profissional. Eu estou imaginando que seja isso. Não estou afirmando, viu, Thaís? Não estou afirmando. Não... Vixe, Maria, passou para mim. Não estou afirmando, não, viu? Não estou afirmando, beleza? Aí, o Rafael tá dizendo que... É... Carreiras e Jorge tem que pegar o beco. Mas aí o presidente bancou os dois. Eu não tenho que dizer nada, entendeu? Monto tá doido pra comer um galetinho 0800 nesse é brasa. Vou comer 0800 quando você vier para Recife e se encontrar comigo. Aí você vai pagar pra mim. Seu Ô, novo, Monte, eu não. o comentário de Luna aí na tela. Cadê o comentário? É... Tô... Me chamou de safado. O Will quer dinheiro, é? Cadê? O Will quer o Will Criano vai comprar o um Laquem pro cabelo dele, ó. <laughs> Ou então a pílula pra Lili. Lili bateu 17 mil, não foi? 15 mil, de 15, 15 mil e 200. Lili tá, 15 tá famoso. 15 mil. Lili, Lili tá famoso. Lili, tá Lili tá virado no girar. E tá, virado no abre girar. Abre aspas para o Lili aqui. Ninguém cresce sozinho. Fecha aspas. Grande Lili. Isso é aqui, meu, Isso, não ver, isso assim. mesmo. Da, é aí, ó. Famoso saudado inglês, olha aqui. O Juba tá dizendo que é o famoso saudado inglês, o Jorge Andrade. É, entendeu? É. Pior que rapaz, com toda a é, Ele, a verdade, de, ele é. deveria falar mais, né, Will. Ele deveria falar mais, né? Ele é um cara importante no futebol. Mas em alguns momentos, quando eu tava lá, é, a gente acompanhou algumas, algumas entrevistas coletivas. E nos momentos que o Jorge Andrade foi para a entrevista coletiva, ele falou, falou e não disse nada. Falou, falou e não disse absolutamente nada. Quando ele fala, pelo menos no quesito, de rele... Perdão, no quesito de relevância, agora minha apresentação de jogador. Acho que o Jorge Andrade, ao invés de falar mais, ele precisa ser mais objetivo na sua fala. Isso, também acho. Isso. Objetivo também acho. E, eu, e eu utilizo outro termo, didático. Ponto. Acabou-se. Olha, vou mandar André Barado e Kaique pra dormir abraçado com Aníbal no leito quentinho. Ui! Foi, ó! Ele mandou pra David isso hoje de manhã. Ele o, disse, os membros. Dá a mãe dele. Isso, isso, é. do 17. Os membros não gostaram disso, não, viu? Eu vou começar a excluir a Aníbal do grupo dos membros. Jean Carlos quer fofoca, é? Vai assistir Sônia Abrão de tarde. Tá certo, meu amigo? Com todo o respeito a você, meu amigo Jean, Jean Santos. Sempre aqui com a gente. Manda um abraço. Encerrar a categoria de base mesmo? Eu tô metido, né, Gustavo? Pelo amor de Deus, Gustavo. Tá? Faz isso não, macho. Encerrou mesmo, porra. Tem gente que já tá se despedindo na internet aí. Monte, com a reforma da ilha, no mínimo tem que ser 38 mil pessoas, meu amigo Renê. Se botar 30, eu tô aceitando. É o Noel é, 30 na cadeira. Oxe, organizado. Show, venda de ingresso, a arena multiuso. Vai ser bom demais, meu filho. Vai ser muito bom. Vai ser muito bom. Entendeu? Vai ser muito bom mesmo. É uma Agora eu quero ver o torcedor Fala reclamar. Aqui, eu quero ver o torcedor reclamar. Eu não sei se o torcedor será esse rapaz aqui, eu vou perguntar para ele. Se o, se o jogo da Arena Pernambuco foi transferido por causa de um show de Guns N' Roses na Ilha do Retiro, um show de alguma coisa assim, porque tem torcedor do Palmeiras, às vezes, que reclama. Porque tem show, não sei o que. Dos males, todo, todo, todo benefício tem algo no quesito de, de, de que pode aí... Torcedor, então você cara. prefere. Então o torcedor não, prefere sentar no concreto. Não, calma, deixa eu falar. Calma, deixa o seu estresse, calma, você está muito estressado. Tenha calma. Tenha calma. Tenha calma. O torcedor, o torcedor que prefere ser, os, que o jogo seja transferido para a arena? Ele prefere sentar no cimento de concreto para pegar uma hemorródia Ou ele prefere ficar tendo, vendo a ilha dele bonitinha no retrofit em massa? O que é que você Porque... prefere? Do. É, porque se o torcedor reclamar, Manda, o torcedor um lav... arrumar lavagem de roupa, Olha, se, o torcedor re... se, se o torcedor reclamar porque vai ter um show ou outra coisa, isso é reserva de pobreza. É. Reserva de pobreza, porque você conta com alguma coisa espetacular hoje em dia e você quer voltar para aquele passado lá. Ah, no tempo da ilha não tinha isso. A famosa reserva de pobreza. Eu sou o pobre titular. Mas a modernização da ilha será, acho que uma uma uma, uma, uma subida de degrau do esporte. Isso mesmo. Vai vir Todo mais clube. sócio, vai vir mais sócio, vai aparecer mais clube, vai aparecer gente que quer jogar na ilha do Retiro e tudo mais. É melhor. E aí, ó, o marketing, a né, Monte? Isso mesmo, isso mesmo. Aqui, ó. O marketing do Leão tem que aproveitar esse ano que somos o primeiro dos times de destaque da competição e bolar algo para é, um, angariarmos fundos para o nosso clube. O que vocês acham desse departamento? Rapaz, o marketing desse ano disse que puxou mais dinheiro que o ano passado, né? Estou dizendo aí, né? A campanha eleitoral foi essa. Eu... O pessoal está melhorando. Está melhorando muito, estou gostando, entendeu? Tá trazendo aí os hospitais... Os hospitais, não. Os restaurantes, as arenas lá dentro, lá, de tênis, essas coisas. Eu tô gostando. Não tô gostando sim não vou mentir, não. Beleza? Aí, ó. Vai ter... Aí, ó. Vai ter show de informate o comunista de julius Opa! Marlon Fernandes, dois reais aqui doou, é Tamo junto, Marlon. Marlon já é membro, já tá doando, ó. Aí, ó. Fiquei com essa impressão também aqui, ó. Cadê? Vai ter show de informate só sai que Recife em fevereiro. Não estou entendendo não, viu, meu amigo? Monte Will, acredito que essa SAF sairá esse ano? E aí, Will, o que é que tu diz? Max Gomes, Max Gomes, Maxwell Gomes, desculpa. É, é, em, um, em uma das palavras do Yuri, ele deixou claro que para o crescimento do clube, uma SAF é algo indispensável. No momento da posse, na Super Live, quem acompanhou aqui, acredito que muitos que estão aqui acompanharam, rapaz não rapaz não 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 é... ah, aí ó e, e a moral deixa de ser traíra, viu Neuber? e o cara é meu parente é lobo ó. o cara é meu parente ó. para o Will então, viajar porque é... Eita. veja só eu não sou Sônia Brão não eu não sou Sônia Brão não mas vou querer saber essa resposta aí Will não a galera a galera fala muito não, não, não. Lá no outro canal eu, eu aprendi muita coisa, amor. E só tenho a agradecer a quem me deu a oportunidade, tá ligado? A gente Pode falar o nome a... do canal. Pode falar, não tem isso não. Fale, fale. Eu faço ah, lá questão. Na, lá, lá na Eu Esporte TV, com o Alessandro Matias, eu aprendi muita coisa. E levei, um, e levo, na verdade, ainda hoje, um amigo para minha vida. O Alessandro me ensinou muito. E eu digo a todo mundo, quem quem de todos os problemas que o pessoal possam ter, ter com ele, ou tiveram com ele, quem, quem quem, quem não gosta dele ou reclama dele, é, eu nunca tive problema nenhum com o Alessandro, nunca, nunca, pelo contrário, até hoje ele é meu amigo e eu só saí porque recebi aqui a oportunidade de Monte, gostei do projeto que Monte me apresentou e Monte, assim como o Alessandro também é, se tornou meu amigo, além do meu amigo, Monte é meu chefe, meu amigo, o cara que me ajuda aqui nos momentos e eu só tenho a agradecer por todo lugar que eu passei, cara, a gente não pode ser ingrato nunca, a gente não pode ser ingrato nunca. Tá ligado? Essa é a real. Leve isso pra sua vida, você que tá comentando isso. Ser ingrato é algo ruim. Beleza? Oh. É isso. Toma 10, causa disso. Deixa eu ver mas... aqui o negócio. Deixa eu ver aqui o negócio. Deixa eu ver aqui o negócio logo. Peraí, rapidinho. Diga. Sim, Will. mas vamos lá, vamos lá. Deixa eu passar aqui o assunto. Deixa eu passar aqui o assunto. É... Deixa eu passar aqui o assunto. Opa. Will, só por causa disso. Depois a gente conversa, vamos embora. Deixa eu pular aqui o assunto, eu quero agradecer também assim a todos vocês que estão dando aqui a audiência para gente, tá certo? Audiência boa, audiência justa. Lembrando que a gente vai fazer o ao vivo no dia 8 de janeiro, entendeu? Não sei se vai ser o Will e eu junto, ou se vai ser os dois, ou se vai ser é, Eduardo, o juvenil, vai ficar aqui no, na base para fazer o pré-jogo, porque a gente vai ter o pré-jogo em campo e, e o pós-jogo pós também. E o pós-jogo, entendeu? Nós vamos ter os dois. Entendeu, galera? O pré-jogo é com o Aníbal, o Will, Eduardo, eu e Popoto. O pós-jogo é o Will. Thiago Carvalho e o Wesley Silva vai estar também aqui com a gente. Tá bom? Por Vamos final, lá, ontem. Que live, viu? Que live, que viu? Live. Que live mesmo. O bom dia ontem foi essa live de ontem. Na, reunião, na nossa reunião diária, o bom dia foi esse mesmo. Muito boa. Edinho, Matheus Vargas e Jorginho foram apresentados. Aí vem a pergunta, Will: Tem jogador que quer pegar o amor do Wagner Love que tá em Dubai? Tem jogador que diz que. O amor chegou nele, foi lá. Ele, rapaz, Quem foi Jorginho, esse jogador? De... Jorginho fez declaração... declarações de amor para os Eu assisti a apresentação dele. É, Não tive tipo lá na ilha, mas é sempre bom a gente, a gente é, se informar sobre. E tem até vídeo no canal que eu gravei falando, falando disso. Quem por sinal assistam e deixa um like. Mas o Jorginho ele citou em quatro oportunidades. Que ele estava feliz por estar atuando no maior do Nordeste. Ele disse que era uma um responsabilidade muito grande de jogar com a camisa 10 do maior do Nordeste, segundo o Jorginho. Então, monte, é, eu acho que o Jorginho chega empolgado ou é um discurso, uma falácia. Mas eu não vou considerar como falácia, porque eu não sei o pensamento do jogador. Eu vou considerar como um entusiasmo da parte dele a gente tem que sempre pensar o bem da pessoa. Né? Pensar o mal é um erro. Isso. sempre tem que gerar expectativas positivas Isso. daquele de ser, independente do que ele seja. Então, eu acredito Isso que mesmo. o Jorginho é, ele tem um bom entusiasmo. O Edinho também não quis é, colocar expectativas, mas o Edinho tem participa participações em, gol pelo, em gols pelo Juventude. Foi importante em alguns momentos. Eu não, eu, não, eu não traria o Edinho, mas pelo valor que chegou e pelo empréstimo, pelo quesito que foi, é um bom nome. Beleza. E o é de um Vargas, bom nome. Chega... Matheus Vargas, agora. Matheus Vargas. O Matheus Vargas é o segundo jogador que, que fala que chega aqui por conta de, de alguém que indicou o esporte. Boa. E ele o Jorginho falou... é o amor. Fale, desculpa. Ele falou que o Gustavo Coutinho, que já atuou aqui, fez inúmeras recomendações para ele do esporte. Então, o quanto esse quesito de ser credor no esporte, auxilia muito ajuda é, o pagar em dia proporciona essa situação o, o, e outra, um ponto que eu achei interessante na fala do, do do Matheus Vargas a gente comentou aqui e pelo muito que eu vi, no Fortaleza ela atuou como meia, 84 partidas uma sequência que se a gente for, for coisa que dá mais ou menos 40, 45 partidas, 47 partidas por temporada é algo até interessante, beleza, Monte? É... Mas vamos pensar por, o... por outro lado aqui. Ele disse que se sente melhor jogando como meia. Até mandar uma abraço aqui para o colega Vinícius Calado, que... Vinícius Calado, que fez essa pergunta, que seria até minha pergunta lá. É uma das minhas perguntas que eu iria fazer ele se tivesse lá na coletiva. O pessoal tinha deixado até notado se eu fosse. Mas é interessante saber isso, porque será que o Enderson Moreira. Irá utilizar o Jorginho como ele prefere ou como ele vinha jogando. Então tem esse, essa interrogação aí, ó. Agora na, na conta, na minha cabeça, sinceramente. Olha, aqui, olha, isso é muito importante, viu, galera? É muito importante isso aí mesmo. Mas vamos lá. É, queremos benefícios concretos para o sócio do leão. Galera, eu acho o seguinte: que se você quer ajudar o leão, eu pago ao sócio, beleza. Se você não quiser pagar. Os 48, 50 e pouco que eu pago, mas pelo menos você pode ajudar a associar-se no leão. Ajuda o leão de qualquer forma, entendeu? E tudo mais. Aí eu, queremos benefícios. Nogueira está perguntando aqui. Ó. Nogueira tá a pistola, vou. Aí, eu, monte. Quanto o associado pode pagar a unidade com desconto para o ano de 2023? Por favor, pergunte a essa grande administração de inteligentes que ganharam a eleição, Carlos José Silva. Carlos! A partir do dia 1, um, dia 2, dia 2, vai depois do dia 5. Que deve ter sempre promoção, porque o presidente atual vai assumir, né? Vai, res, vai ser empossado, como diz o Matuto. Vai ser empossado. E... Oh, uma... Não vai ter lá. Eu não sei se vai ter a super live, né? Mas aí a gente pode tentar. Né? Tá, com... Vamos conversar. Vamos, mas, mas vai ter a live lá, viu? O canal Monsport Show vai estar presente nessa live aí, beleza? É... que mais? Boa noite, Monte. Adriano Antônio. Eu fazia tempo que ele não era aqui. Adriano Antônio já foi membro do canal. Deus abençoe você, Monte. Obrigado, meu amigo. Você também. Will, você ah, sabe é. trabalhar. Aí, Bruno Felipe tá dizendo. Olha aqui, ó. Bem, Monte. Bom. E Sim. o Lucas Lima vai pro esporte? Vai, não, macho, Para com isso, Márcio. Pelo amor de Deus. Aí, ó. Tá mandando é. emprestar o seu cabelo é. lá pro cara lá? É pra Lili, pra Lili? É. Aí, ó. Disseram não que... Pro outro, pro outro. Ah. Pro outro. Monte. O Wagner Love renovou com o esporte? está renovado, filho. Tá renovado já. De Mas doeu? tá em Dubai. Eu acho que tá renovado. Mas tá em Dubai tomando lá o chimarrão dele lá. Olha aí, ó. Maxwell, parabéns pela performance da resposta, Will. Poucos têm gratidão no coração. Boa. Gostei mesmo aí, viu, Max? Tamo então, junto, é... Maxwell. A Rádio Edivaldo falou e eu vi Vinícius Calado até comentando isso. Talvez não, não, não vai ter estreia do Campeonato Pernambucano por conta de dois clubes do interior. Isso é verdade. Eu vi até Vinícius comentando no, no Twitter é, que talvez o Campeonato Pernambucano poderia ser adiado. E eu não sabia o motivo. Mas agora que o papai mandou aqui, é verdade. Dois clubes do, do interior, tem, tem umas pendências aí, talvez o Pernambucano não comece. E com isso, o esporte pode ter um time titular na sua estreia. Caso o campeonato não comece dia 7, porque a inscrição acontecerá dia, dia 8, dia, né? Dia, ah, é, o esporte atuará. O Pernambuco não começa dia 7, o esporte em tese iria jogar dia 8. Perdão. E a inscrição começa dia 10. Então, caso o campeonato seja adiado, o esporte pode entrar em campo aí com o um time relativamente titular, né? Vamos pensar assim. Isso mesmo, isso mesmo. Meu. Olha, fiquei sabendo que Wagner lá vai passar o ano novo em Dubai. Só volta é. na próxima semana. Não tá mentindo, é não tá mentindo. Procede a informação, processo a informação, certo? Eu prefiro que ele vote lá para o começo de maio, maio, junho. Deixa o menino da base aqui. Eu quero testar o menino da base. Eu quero testar é, eles. Ele, bem sincero, eu acho que a gente comentou isso até ontem aqui. Eu já tinha saído. É... Romário no Barcelona fez isso. E quando ele fala da gargalhada e tal de ficar uns dias fora, sei o quê? Eu não concordo. Eu não concordo. Mbappé é um dos principais jogadores do PSG. Quando a Copa do Mundo acabou, ele tinha mais direito de férias, voltou para o treinamento lá. Ele poderia muito bem ter o poder de gozar suas férias tranquilo e tal, e voltou para treinar. Cara, a responsabilidade precisa estar em primeiro plano, beleza? Primeiro plano. Porque a responsabilidade para mim e você não dar direito ao outro de falar de você é muito interessante. A partir do momento que você dá direito ao outro para falar de você, já é um quesito que, que eu não acho muito legal. Porque ele já abre já um parâmetro, é, uma brecha de quando ele não for bem na Copa do Nordeste ou no Pernambucano, o torcedor já vai dizer: Foi porque passou um no novo em Dubai, não fez a pré-temporada aqui de 30 dias. Já teve esse quesito de eleição, foi passando novo lá, porque ele não voltou antes. E outra, ele poderia passar no novo na China, no Japão, em Dubai, na África do Sul, na Mongólia, em qualquer lugar onde ele quisesse passando novo, eu não estou nem aí com a vida dele. Não estou nem aí com a vida onde ele vai passando novo, em Portugal em Maracaripe. sei lá. Problema dele, cara, onde ele vai passando novo. Mas se estivesse aqui treinando. E quando o esporte dá uma pausa, que a assessoria até publicou dia 30, é isso. Os, os jogadores receberão uma pausa e retornarão dia 2, se eu não me engano. Ele pegasse seu aviãozinho aqui, ó, o aeroporto Guarapes ali, pegasse seu aviãozinho aqui, ó, churru, fosse para onde ele quisesse. A vida particular é problema dele, tá? Mas esse quesito aí do Wagner tá indo Dubai e se representar, sinceramente. Sinceramente. E uma crítica construtiva que eu faço a ele aqui, tá? não é, não é nada não é o que eu acho. Olha, eu não concordo com a atitude dele, mas também, assim, eu vejo uma oportunidade, não é passar pano não, tá? Eu vejo uma oportunidade dos nossos centravantes da base jogarem, entendeu? Eu vejo essa daí. Porque com o Wagner Love aqui, eu não vejo muita chance do pessoal da base jogar. Por quê? Não é nem pelo fato que ele é melhor e sim pelo fato dele ser mais cascudo Anderson Moreira não vai abrir mão disso vai querer sempre botar os melhores entendeu eu acho isso e aí não né e aí não e aí não vamos passar para um outro assunto não concordo também com o Wagner Love passar no ano novo em Anub, Dubai ele vinha treinar. era melhor ele vir treinar pegar um avião daqui para Dubai amanhã foi. pronto foi isso que eu disse foi isso que eu disse não daria motivo nenhum para ninguém estar tá comentando nada dele. Daria, não. Isso mesmo, isso mesmo. Daria, não. Não daria do motivo nenhum. Gente, Cadê esporte o, da o, sorte, o, nosso o, amor. O, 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 QR o QR Code, QR code na... tá aqui em cima, ó. Segura aí, meu menino Will. Segura aí. Segura aí, meu irmão. Segura ele aí. Pronto, olha aí. Levanta. Pronto, aí mesmo. Pronto. Calma, Will. Não é para pegar, não. É só para segurar. Mas vamos lá. Olha aí, ó. Quem se inscrever aí no canal da Esporte da Sorte, você pode receber prêmios instantâneos, jogar, jogar o, o campo minado, o pênalti, fazer tudo isso junto, galera. É basta apenas você clicar aqui e apontar sua câmerazinha na sua TV aí, ó. David! Ô oh David! Gasta aí um caranguejo comigo. Tu só faz indicar tuas amigas, mas tu não gasta um é caranguejo fazer... comigo, David. É só fazer assim, ó. Posicionar a câmera aqui. Cadê? Já foi. Pegou? Pegou. Olha aí, mostra já aí, vai... Will. Mostra aí que pegou. Já vai... já vai abrir o site da melhor aqui, ó. Esporte da Sorte. Aí, da já semana. vai abrir o site Esporte da Sorte, nosso amor. Já vai cadastrando aí e tal e tudo mais. Cadastro recebe, aqui, viu? Cara. Aí recebe. Recebe de verdade mesmo. Recebe de verdade, né? Como e se nada. você quiser, também você pode é, Insta... entrar no Instagram e colocar lá arroba Esporte da Sorte. Tem um palpite grátis lá, que tem muita gente recebendo banca de 30 reais lá. Tem, tem, tem um menino do... O nome dele, rapaz. Arthur, né, Monte? Raul. Raul? Raul. Tem um Raul lá no Store também. E ele vai indicar pra você as coisas. Isso aí, matou solto, mas ele, mas ele até enfim de carreira. Contrato renovado, aí não quer saber de depois sofre uma lesão, passa a temporada sem ritmo, aí vai reclamar no, do calendário, dos jogos porque não sem tempo para treinar. Isso mesmo. Aqui, ó. Mas eu vou de acordo com o Rafael aqui, ó. Isso, deixa a base começar o campeonato. Love tem que jogar nas competições mais cascuras onde a gente precisa ganhar. Isso mesmo. Aí, ó. Beleza, Wagner Love pensa que, que é do... Romário falou eu. Ele ficava no banco. Isso mesmo. Ele no banco. Olha aí, ó. Não era nada. Wagner Love tem que pensar. Ele pensa que é Romário. Treina pra quê? Risadinha, tudo mais aí. Mas vamos passar aqui para um outro assunto. Quero mandar um abraço especial para os membros do canal. Gente, você que quer ser membro do canal, nós temos planos a partir de 199. 199 já tá ajudando aqui o canal Motorsport Show. Olha, sabe quantas pessoas tem direta e indiretamente aqui no canal? Diretos, tem uns sete. Certo? Que é os comentaristas: eu, o Will, Aníbal, o Wesley, Samara, Eduardo, Tiago Carvalho e Douglas Popoto. Tiago Carvalho. Indireta... Que... nosso presidente da Associação dos Contadores de Caruaru, é... o indiretamente nós temos três pessoas indiretas, entendeu? Tudo isso para fazer o um trabalho aqui para vocês, galera. Vamos embora se inscrever no canal aí, dá compartilhar o live. Eu quero agradecer imensamente a todos que estão aqui na live com a gente, ó. Olha aqui, vamos embora para mais um assunto. O assunto de agora é. Cadê você? Agora está chegando. Gil é apresentado como diretor de diversidade e inclusão. Isso mesmo, galera. Isso é muito importante para que pessoas que se sentem excluídas, que se sentem. Em... É... Desamparadas, pode vir para o Leão, que a gente é uma nação Nós aceitamos todos os. Todos os torcedores, todas as torcedoras, não tem exceção nenhuma. Não é isso, meu amigo Will? Pessoal, Monte, eu vi muita gente comentando quando é, o esporte agora vai lacrar, não sei o quê, lacrar, depois pensa no futebol. A vice-presidência de inclusão, diversidade e inclusão. E o Gil do Vigor, que declaradamente é declaradamente gay, faz parte da comunidade LGBTQIA, não tem problema nenhum com isso. É um cara formado dos seus pensamentos, tem o livre-arbítrio de fazer o que ele quiser. E, Monte, eu vou além aqui, vou ser um pouquinho egoísta com o clube. O Gil é um marketing sensacional, Monte. Além de ajudar o Gabriel e a, a a menina, que eu esqueci o nome agora, rapaz. Marcela! Ma, não é Marcela? É Marcela? Eu sei que o sobrenome dela é Negrini. É Negrini. Ah! É a, a, a Alessandra! É alguma coisa assim, alguma coisa Negrini. Enfim. Eu não vou tá, saber o nome dela agora, lembrar de cor. Mas enfim. Manda um abraço para Gabriel e para a Negrini também. Perdão por, por esquecer o seu primeiro nome. Lembro do seu sobrenome. Os dois vice-presidentes, e agora o Gil como diretor de diversidade e inclusão. O esporte terá a oportunidade de, primeiro, parar com essa ideia de que o futebol é um local preconceituoso e todo mundo precisa parar com isso. Não é o local de você estar tá, tá, tá xingando o outro. Quando você xinga o outro, você se, se diminui, tá bom? Então, essa questão de xingamento, preconceito. E você que é preconceituoso, velho? Você é um acéfalo, me desculpe aqui dizer. É verdade, você tá certíssimo. É um acéfalo. Você que é racista, xenofóbico, você e eu, preconceituoso, não é só ser contra a LGBTQIA, não. Você que é homofóbico, qualquer coisa. Você é um acéfalo, tá? Ponto. Então, o esporte agora tem a oportunidade de aumentar o seu marketing, porque hoje é uma figura pública, conhecida nacionalmente. E o esporte melhorando o seu marketing. Ele tem o um privilégio também de dar essa ideia daí de melhora para o clube no quesito de visibilidade nacional. Isso também é um pedido de, de desculpas, né? Porque o que o conselheiro lá, no áudio, foi preconceituoso com o Gil, não está no gibi. Não tá e você, no gibi não, não deve, não. você não deve, de forma alguma, tratar o seu, o seu semelhante de uma forma. Que você tem que pensar... Eu nunca queria ser tratado desse jeito... Por que eu vou tratar o outro assim? Independente... Da orientação sexual dele... Da cor de pele... Do que ele for... Perfeitamente... E agora... Ui, ui, hoje você está virado do mal de encontro... Não, moto. Mas isso é um fato... Isso é um fato... Eu, eu Quer que eu cite um exemplo? Monte postou, lá, Monte postou um vídeo no Instagram... E a gente conheceu o Ítalo na cidade... Ítalo, infelizmente... Eu não vou dizer que eu, eu não gosto desse termo, vítima da sociedade, porque eu não gosto muito de utilizar esse termo. Ítalo é uma vítima das, das drogas, infelizmente. Usuário de diversas drogas, possivelmente. Mas foi um dos caras que participou do vídeo da gente. E um menino super do bem. Infelizmente está no mundo das drogas. E certamente se não fosse as drogas ele poderia estar tá vivendo outra coisa. E em momento algum, nem eu, nem Monte tratou ele de forma diferente. Ele participou do nosso vídeo, ganhou, ganhou o chapéu do esporte da Sorte, ficou super contente. E é o momento de você tratar pessoas assim, porque ele não é diferente. Ele não é diferente de mim, ele não é diferente de Monte de forma alguma. Ele só tem uma isso. pequena pendência na vida. Mas isso. é isso. E eu, eu O esporte saíram em diversas páginas, Monte. Eu tô com um áudio, eu tô com um áudio de, de Gil aqui. Posso soltar o e, Will? Gil? Pode, pode. Não é, o Brasil, é o Brasil, sei lá, sobe aí. Com a minha vivência dentro da comunidade, tudo que eu passei, eu vou poder contribuir para essa diretoria de diversidade e inclusão, porque eu entendo o meu papel e eu entendo como eu me sentia como um torcedor de um time de futebol. Torcedor de um time de futebol. Com a minha vivência dentro da comunidade, tudo que eu passei, eu vou poder contribuir para essa diretoria... Porque eu entendo o meu papel e eu entendo como eu me sentia como um torcedor de um time de futebol, como a minha vivência dentro da. Entendeu? Mais, co... mais é, completo amanhã no nosso canal, o Show, vai estar essa... esse videozinho aqui do TBT, beleza? Will, para finalizar aqui, ó, isso mesmo, Will. Marlon Fernandes aqui falando um negócio interessante. Olha, isso mesmo, Will. Ele é um ótimo marketing e o Gil do Vigor pode trazer mais sócios. Para o clube e muito mais visibilidade também. Ô, oh, Jamelão, Jamelão. Jamelão. Não utiliza... Fala. Fala, Will. Não fala. Não utilizando ele como objeto, mas é utilizando. Imagina, se associa o clube e vem te uma foto com o Gil do Vigor. Vê só. Jamelão, eu vou te bloquear aqui, viu, se abestalhado? Conversando besteira, meu. Oxi! Que Zé Mané! Respeita, rapaz. Vamos embora pessoal. Sobre o Pernambucano, Maria, da Pernambucano, Will, esclarece um pouco mais aí sobre essa bronca do Pernambucano. É, há, uma, há uma pendência em dois clubes do interior. E sinceramente, vou aprimorar essa informação também para trazer aqui amanhã na live. Mas salvo engano, há uma pendência com dois clubes do interior e eu não lembro aqui os clubes. E por, essa, por isso a federação quer adiar por dois dias aí o a ah, dois dias não é são é alguns dias para o começo do, do campeonato aí sim a o esporte pode escrever jogadores mas eu vou apurar a informação eu vou trazer aqui porque sinceramente eu não consegui apurar a informação eu fiquei até perdido quando o Vinícius Calado publicou lá no no seu Twitter até para quem eu mandou um abraço isso mesmo. Eu quero mandar um abraço especial também para a minha esposa, a minha mãe e para todos que fazem parte do nosso canal aqui, beleza? Tamo junto. E eu digo a você uma coisa. Hoje eu senti um falando nisso aí, Will. Eu vou falar aqui um negócio interessante. Eu tenho 40 anos, certo? É, tenho um parente que já teve câncer de próstata. Próstata. E eu não me envergonho em dizer que eu vou fazer o exame. Entendeu? E isso aí, meu filho. Não quero dizer, não faça o exame, não, faça o exame. Eu digo isso a vocês. Entendeu? Que foi um, um. Eu não vou nem dar creta à pessoa. Mas eu vou. Se você tem alguma coisa, se você tá achando, tá incomodando tá perto de fazer, é pra fazer faça os exames que você pode fazer lembrando que esses exames tem na rede pública se você não tem plano de saúde, entendeu, de próstata se tem algum problema se tem alguma mulher aqui com problema mamário eu não sei qual é a cor desse mês mas já teve cor já teve cor rosa amarelo, azul entendeu, eu não sei Oh, só um parêntese uhum. aqui. Lembrando que câncer de mama não é só em mulher, não, viu? Em homem também. Isso mesmo, galera. Isso em mesmo, homem, Isso A situação mesmo, isso é mesmo. séria. Mas é só isso mesmo. A partir, de 40, a, a partir de 40 anos, você pode fazer o exame de próstata, tá certo? Vamos embora! Esporte da sorte, nosso amor. A única que paga um milhão por pule. Lembrando, galera, siga o meu Instagram, que tá resenha, viu? Tem muita resenha lá nos stories. Tem muita resenha lá no feed também, tá certo? E vamos embora. Um abraço. Cadê? Cadê? E eu quero mandar um abraço especial aos Corneteiros que diz que eu sou babão. Um abraço também pra vocês, viu? Tchau. A mudança começa agora. Eu tô junto com o Esporte da Sorte nessa para revolucionar tudo que você entendia sobre a aposta É a tradição e a credibilidade de sempre. Agora, uma nova era. Um novo conceito, um novo. Desafio. Piscou ou pagou? Seu saque de piscar de hoje.